cova para entrar. Conta, Daniel, o que vais fazer? Eu também não sei, o jeito é só orar. Fechou a boca dos leões para que não me fizesse dano. Daniel 6:22. Daniel caiu na cova. O povo se espantou. Passaram horas e minutos. Nenhum grito se escutou. De manhã bem cedinho, o rei foi lá pra ver, voltou maravilhado com Daniel a dizer: naquela noite eu pude ver a presença. Em cada volta que o leão dava em mim, eu ouvia uma voz me falando assim: calma, Daniel, eu sou o Senhor, não tenha medo não, o leão me escutou. Eu ordenei a ele para que fosse se deitar. Durante essa prova o leão foi jejuar. Calma, Daniel, eu estou aqui. Se você tiver com sono, Daniel, pode dormir. Aí tem travesseiro, deita em cima do leão. Durante aquela noite foi só glória e unção. Calma, Daniel, o leão me escutou. Eu ordenei a ele para que fosse se deitar. Durante essa prova o leão vai jejuar. Calma, Daniel, eu estou aqui. Se você tiver com sono, Daniel, pode dormir. Aí tem travesseiro, deita em cima do leão. Durante aquela noite foi só glória e unção. Foi o Senhor Jesus que estava lá.
Calma, Daniel, eu sou o Senhor. Não tenha medo, não. O leão me escutou. Eu ordenei.